ASMR, relaxe com a aula 7. Como pintar uma banqueta com tinta escorrida? Assista o antes e o depois. Renove de forma rápida e fácil. Vídeo para iniciantes no Democratizando a Arte TV. Thank you.
Democratizando a Arte TV no YouTube. Sua inscrição conta muito. Dê seu like, compartilhe e comente para incentivar a arte. Se torne antenado. Siga @marcia.tuca no Instagram e @marciatucaartist no Face.